Bom dia, meus amigos. Bom dia para todos os prezados amigos de Jequié e minhas amigas. Estamos aqui no Correio, no centro de Jequié, com a senhora Miriam. Ela tem um familiar dela no Curral Novo e ela está falando sobre a respeito dos ônibus daqui de Jequié, que tem uma condição bem precária, ruim, e não satisfaz a presença e o gosto do povo de Jequié. Esses ônibus não tá deixando decepcionado Jequié. E aí eu quero a opinião dessa senhora Miriam. Bom dia a todos. Meu nome é Miriam. Eu moro na Baixada Santista, São Paulo. Não estou acostumada com esses ônibus sujos que tem aqui. Os ônibus estão muito sujos, a gente não pode nem respirar dentro desses ônibus. Muito cheio, demora. A gente fala, eu vou ali na cidade comprar um medicamento e já volto. Não, não volta, porque quando vai voltar vai chegar quase 1 hora, 2 horas da tarde. E os idosos estão andando nos ônibus tudo de pé, porque os ônibus muito cheios, as poltronas soltas, vendo a hora do idoso cair, se machucar. E esse prefeito aqui não bota ônibus na linha, a gente perde um tempão para resolver um negócio que a gente resolve dentro de 1 hora, a gente demora 3, 4 horas para resolver, porque não é longe a distância do Curral Novo para aqui dentro da cidade. Se muito for, depende como tiver ao tempo, trânsito, essas coisas, não demora mais do que 15 minutinhos, não é muita coisa, mas acontece que não tem ônibus, o prefeito não está nem aí e ele está se esquecendo que vai ter eleição. E que na hora precisa de sair batendo de porta em porta pedindo voto. Eu não moro aqui. Se eu morasse aqui, eu não votaria nele. Porque o que ele está fazendo com todo mundo é que o pessoal não fala, só reclama quando está no ponto do ônibus, esperando o ônibus. Mas eu peguei um ônibus agora, cheguei aqui, o ônibus, eu não podia nem respirar dentro do ônibus. De sujo. Muito sujo, muito cheirando suor, muita sujeira e que demora demais. A gente perde um tempão aqui para resolver alguma coisa. Então tem que tomar a providência. Eu já encontrei com o Wellington Ferreira, já comentei com ele. Ele disse que já pediu e que ninguém resolve a linha do Curral Novo. Eu não sei se são todas as linhas, porque eu pego só a do Curral Novo. E o Curral Novo está abandonado. E o Curral Novo é um bairro mais antigo de Jequié, pelo que eu vejo falar, pelo que eu escuto falar. Então tem que esse prefeito tomar uma providência e colocar condução, colocar ônibus e ônibus limpo da empresa para rodar, para carregar pessoas. Porque no Curral Novo mora gente, é gente que mora no Curral Novo e tem compromisso, todo mundo tem compromisso. Então esse prefeito tem que tomar uma providência. Se é ele que toma providência, se é ele. Se não é, eu não sei quem é o responsável, tem que tomar a providência. Eu quero perguntar à senhora sobre esses ônibus e as condições precárias desses ônibus. Eu quero saber se o motorista, o cobrador, trata bem os passageiros. Muito bem, todos educados. Motorista e cobrador não tem nada a ver com o ônibus quebrado, não tem nada a ver com o ônibus sujo, eles não têm nada a ver com isso. Quem tem a ver com isso é a empresa. Que eu não sei quem é o dono da empresa, é a empresa, mas o cobrador, motorista são muito educados, trata a gente bem, trata os idosos bem, não tenho nada a reclamar nem do motorista nem do cobrador. Agora eu perguntar à senhora Miriam, por gentileza, os motoristas aqui, os cobradores e todo o que anda nesses ônibus demora muito? Muito, demora muito. Demora muito tempo, a gente perde um tempo. Você já chegou a ficar quanto tempo? Uma hora e meia, quase 2 horas, 40 minutos, um tempão. Hora de você já ter vindo aqui na cidade e voltado, você está no ponto esperando.
Entendeu? Então é muito tempo. Olha pra aí, você está vendo? A gente tem responsabilidade. Em tudo que a gente faz, tem responsabilidade. Se eu saio de casa, eu venho ou comprar um medicamento, ou comprar alguma coisa para comer, ou fazer alguma coisa. Eu não saio da minha casa perdido, sem fazer nada. Então a gente precisa. Esse prefeito, eu não sei, eu não estou contente com esse prefeito. Ainda bem que eu não moro aqui. E nem voto aqui também. Olha, ela é de São Paulo. Nasceu em São Paulo, foi? Não, nasci aqui, mas acabei de me criar lá. Nasceu aqui, se criou em São Paulo. Em que bairro em São Paulo? Eu moro na Baixada Santista, em Santos. Na Baixada Santista? É, Baixada Santista, em Santos. Eu moro na cidade do Pelé. Na cidade do Pelé? É, moro lá. Olha, minha gente, Oswaldo Soares de Souza, da cidade de Jequié, aqui em frente ao Correio, na Avenida Rio Branco, aqui pertinho da Praça Rui Barbosa, na entrada da Praça Rui Barbosa, aqui no centro de Jequié, nesse ponto de ônibus, senhora Miriam, essa senhora que você está vendo aqui, essa mesmo, está falando sobre a situação precária da condução desses ônibus, que não, e engraçado que ele, esse prefeito, Zé Cocá, disse que ia colocar 20 ônibus novos na cidade de Jequié. E isso foi uma decepção, e foi uma desilusão. Não foi ilusão, ele deixou o pessoal de Jequié na desilusão. Deixou na desilusão, desiludiu o pessoal. E não, até agora, não colocou esses ônibus em Jequié. E está continuando com os ônibus velhos. Quando tinha aquela empresa Rio de Conta, era tudo bom, a Rio de Conta. Depois entrou esses ônibus, acabou de piorar toda a situação de Jequié. E aí, engraçado que sábado e domingo não tem ônibus. E aí, essa senhora quer falar alguma coisa? Quer falar, vem aqui falar alguma coisa a vocês. Alguém quer fazer alguma reclamação ou algum elogio? Não tenha vergonha, meu povo. A gente tem que pedir as coisas, porque se você não pede nada para a cidade... Como é seu nome? Melhora. Bom dia, meu nome é Diana, moradora do bairro da Cidade Nova. Eu não tenho nada a reclamar do prefeito. O prefeito tem arrumado a cidade muito bem. Seu nome, agora, qual você falou? Diana. Diana. Agora, em questão da condução, sim. Ele ainda tem a melhorar muito. A gente tem muito o que esperar, porque não vai fazer tudo na mesma hora. Agora, uma coisa eu digo. Precisa melhorar nossa condução aqui de Jequié, porque os idosos precisam de mais conforto. A gente, dona de casa, precisa de uma assistência nos ônibus, porque a gente precisa de tempo para chegar em casa e cuidar das nossas vidas, cuidar da nossa mãe que está em casa, dos nossos parentes que estão precisando do nosso apoio. Então a gente demora muito no ponto de ônibus, 40 minutos, 50 minutos, uma hora. Mas eu confio no Deus Todo-Poderoso que isso tudo vai melhorar. E Jequié está no caminho certo. É porque não cai uma folha do árvore, se não for a permissão do nosso Senhor. Deus. Com a permissão do nosso Deus, vai dar tudo certo. E Zé Cocá, eu tenho certeza que Zé Cocá, que você vai colocar 20 ônibus novos na cidade de Jequié para servir a população de Jequié, porque o povo está sofrendo com esses ônibus velhos, quebrando toda hora, Zé Cocá. Isso é uma vergonha. Aí, vamos confiar primeiramente em Deus, desejar o melhor para a nossa cidade. As palavras têm que vir com boas palavras para abençoar a nossa cidade e pedir nosso prefeito que olhe para a nossa condução, nossos ônibus, que a gente é pessoas que precisa do ônibus. E com certeza, prefeito, eu sei que o senhor vai ouvir a população de Jequié e vai melhorar sim a nossa condução de Jequié. Essa foi as palavras de minha amiga Diana, moradora na Cidade Nova, e minha amiga Miriam. Então, você falou sobre a condução. Eu vou falar assim, tem 2 anos que eu vim aqui. E essa proposta de 20 ônibus entrar na linha já estava.
Eu voltei agora 2 anos depois e cadê esses 21 anos que não chegou até agora? A gestão mudou, Miriam. Sobre a cidade, amor, eu não tenho o que reclamar. A cidade tá linda, a cidade tá bem arrumada. Gostei dos enfeites da cidade de São João, achei muito linda. Para mim foi o ano mais lindo que eu vi os enfeites da cidade. Ele cuidou, entendeu? Só que o que eu tô reclamando mesmo não é da cidade. Eu tô reclamando da condução. Eu tô falando isso. Dos ônibus. Porque todo mundo tá reclamando, gente. Isso. Não é só eu, tá todo mundo reclamando dos ônibus. Olha, minha amiga Diana, moradora na Cidade Nova, e minha amiga Miriam... No Curral Novo. No Curral Novo. Elas duas estão falando sobre as condições precárias desses ônibus, todo sujo, quebrando toda hora, ônibus velho, caindo os pedaços, e não pode ser. E o ruim não é nada, é que tem poucos ônibus ainda. Chega um passageiro desse, chegar a ficar uma hora, quase uma hora e meia num ponto de ônibus desse, isso é uma vergonha. Oswaldo Soares de Souza, com minha amiga Diana, moradora na Cidade Nova, e minha amiga Miriam, no Curral Novo. Para o VN Notícia, ative o sino e inscreva no meu canal. Tudo ok. Obrigado. Amém. Vai lá, Diana. Vai lá, Diana.